Olá pessoal, tô na área. É claro que o Esporte Revista não deixaria de estar aqui na Expo Inter 2001, a grande feira agropecuarista do estado, que completa 100 anos. Eu estou ao lado deste belíssimo animal, o Expresso, da raça Aberdeen Angus, que é reservado de grande campeão. O Esporte Revista vai mostrar muitas informações para você, direto aqui do Parque Estadual Assis Brasil de Exposições. A Expo Inter também tem campeões. Vamos conversar com o tratador César Bueira, que cuida de um animal de raça xerolês, o Nevoeiro. O que o Nevoeiro ganhou, César? Ele ganhou primeiro na categoria e reservado na categoria dele. E também destaque, 550 dias de 944 quilos e agora com 2 anos e 6 meses está com 1.264 quilos. 1.264 quilos. E tu cuidas desse animal desde que ele nasceu? Não, eu peguei já para me preparar para a exposição, faz 3 meses que eu estou preparando ele. E agora trouxemos aí para concorrer, né? Há quanto tempo tu trabalha como tratador? Ah, desde os 14 anos, faz tempo já. Quem te influenciou, foi obrigação da vida, do trabalho, para tu procurar esse tipo de profissional? É, o meu pai era, e aí segui já, né? E sempre gostei de lidar com isso e é o meu trabalho, né? Esporte em Revista conversa com Lauvir Barcelos, agropecuarista, que é proprietário da raça Red Pole. Explica melhor como está sendo o comércio aqui na Expo Inter, se realmente essa feira, que completa 100 anos, está sendo uma vitrine para o comércio desses animais. Realmente, a Expo Inter é uma feira que nos dá a oportunidade de mostrar uma vitrine para o mundo inteiro. Aqui vem pessoas do mundo inteiro que procuram resultados genéticos, melhoria para cruz industrial, para várias finalidades, como leite, como carne, né? No ramo da bovinocultura, no ramo da ovino, da equinocultura, enfim, todo o ramo da agropecuária. E o senhor, seu Lauvira, o senhor prefere a Expo Inter a nível de campeonatos, julgamentos, colocar os seus animais, ou a nível de comércio ela é mais atrativa, a Expo Inter? Eu até te digo que os dois aspectos são importantes, né? Porque o julgamento dá notícia do trabalho genético que se está empreendendo, né? Dá o resultado desse trabalho, né? E o comércio vem a cabo, né? Vem junto, porque as pessoas vêm procurar, vêm ver os resultados e também vêm procurar para compra, né? Por que o interesse por essa raça e qual o significado de Red Pole que o senhor havia me dito ali? O Red Pole é uma raça de origem inglesa, mocha vermelha, que imprime as suas qualidades, as suas características, com muita força, né? E de dupla aptidão, uma vaca que dá carne e leite, né? E eu digo que é o gado econômico, que realmente dá carne e leite. Uma vaca pode estar dando 20, 25 litros de leite, com 600 quilos, tu pode levar para o abate se quiser, e tá criando um terneiro ou uma terneira. Se for um reprodutor, na idade reprodutiva dele, vale 2, 3 mil reais. E onde o senhor cria esses animais? Nós criamos em Vacaria, à beira da BR-116, Vacaria Lages, no quilômetro 25. Tá certo. Lauvir, muito obrigado pela participação aqui no Esporte em Revista, a gente agradece. Junto com a família, porque a Expo Inter é isso, traz familiares para tomar o chimarrão, acompanhar aí essa feira maravilhosa que completa 100 anos, aqui em Esteio, no Parque de Exposições Assis Brasil. O Esporte em Revista vai conversar com o Maurício Ocanha, que ele é tratador. Esses animais são grandes campeões, explica para nós. Sim, essa é a melhor fêmea da exposição da raça Simmental Fleck V, né? Que é uma raça de dupla aptidão, carne e leite. Então, entre os animais que competiram, ela foi a melhor fêmea, foi a grande campeã. E tem um outro campeão aqui também, a gente vai mostrar aqui.
Que esses animais são, qual é a raça deles? Cimental Fleck V. É dupla pitidão, carne e leite, né? E esse aqui foi campeão no quê? Esse é o grande campeão, é o melhor touro da feira, é um touro de 3 anos, né? Então, entre todos os machos que foram expostos da raça, ele foi considerado o melhor. E é tu que cuidas desses animais há quanto tempo? É, eu já estou há 2 anos na cabanha, né? A cabanha fica em Novo Hamburgo, onde a gente desenvolve um laboratório e a propriedade fica no Uruguai, em Taquarembó. Luiz Homero, o presidente do núcleo da raça Palusa, nesse momento está acontecendo esse julgamento. Gostaria que o senhor explicasse melhor para nós o que está acontecendo neste momento aí. Nós acabamos de julgar as fêmeas, né? O campeonato já se realizou e nós estamos concluindo o julgamento dos machos, né? Nessa categoria que está presente aqui, se apresentam de todas as categorias. Daí vai sair o grande campeão e o reservado de grande campeão. E essa raça, ela tem uma característica só para julgamento ou ela é utilizada também em outros setores aqui da Expo Inter? Não. O Apalusa, ele se caracteriza, a característica da pintura é uma característica própria da raça, né? Inclusive a única raça que tem um julgamento de pintura também, fora o julgamento da raça, que é a conformação do animal, para escolher o melhor animal, né? Agora está sendo julgado o melhor animal, macho. Depois nós vamos ter o julgamento da pelagem, que independe da qualidade do bicho. Aí é uma beleza que esse só ocorre na nossa raça, né? E quem assiste esse julgamento também são fazendeiros que buscam o comércio ou é apenas para admirar o animal? Não, para admirar não. Admirar é um ponto até chave, porque é uma beleza, não tem outra raça com essa beleza aí, né? Mas o Apalusa não está ligado à beleza, porque o Apalusa é um cavalo de trabalho, né? É um cavalo que, para todos os esportes, né? Porque o Apalusa, no padrão da raça Apalusa, só para esclarecer, nós temos animais que, a partir que se registra de animais, com 1,45 m, né? Daí para cima, nós temos cavalos com altura indeterminada, né? Então nós temos animais para lida de campo, temos animais para prova de apartação, animais para salto, que a gente usa muito também, né? E também animais de corrida, né? Esse seu conhecimento por cavalos provavelmente deve ter algum gosto por cavalos. O senhor tem alguma criação ou pretende ter? É, eu sou filho de fazendeiro, né? Me criei no lombo do cavalo e comecei até a criar a Palusa já quando pequeno, porque a minha mãe que até que se interessou, porque a beleza do cavalo chamou a atenção. E depois a gente começou a ver a docilidade, a qualidade do animal e hoje criamos essa raça. Tá certo, presidente Luiz Homero, muito obrigado. O presidente do núcleo da raça Apalusa aqui no estado.